quase um minuto de logos e créditos para assistir um filme que com certeza vai me deixar com raiva de estar assistindo. A garota faz tudo de errado enquanto dirige uma pista cheia de curvas em uma montanha. Ela vira para trás para pegar a água perto de uma curva, ela lê mensagens no celular e é incrível como sempre tem alguém vindo na direção contrária e por um milagre ela não bate em ninguém. E no final ela sofre um acidente por um deslizamento de terra aleatório. Cinto de segurança salvando vidas, segurando a garota enquanto ela está caindo, para desaparecer no momento em que a garota precisa ser jogada para o fundo do carro. E cara, eu não consigo acreditar que ela caiu de um penhasco e não quebrou nada, e muito menos, não desmaiou. Ainda bem que o celular caiu bem do lado dela e não lá fora do carro. A equipe está indo fazer um resgate super importante, onde a pessoa tem risco de morrer, mas durante o caminho eles fazem uma reportagem sobre resgatar pessoas. Enquanto isso, a repórter, em vez de anotar algo que o cara está falando, está colocando que ele é burro mas bonitinho, sendo que o cara não falou nada demais. Eu também iria preferir trabalhar em um lugar onde não atirassem em mim. Um helicóptero chegando perto de um carro que está prestes a cair e fazendo uma manobra praticamente impossível. É sério isso? Eu pensei que esse helicóptero iria cair ou fazer com que o carro caísse com o vento. O cara vai descer para buscar a garota e manda o famoso "tá tudo bem?", sabendo que é óbvio que ela não está bem. A mulher está presa em um carro que está na beirada de um penhasco. O carro começando a cair apenas quando os caras chegam para o salvamento. Eu duvido que essa mulher estava completamente parada esperando o resgate. Se ela estivesse parada esse tempo todo, pela lógica, não era para ela continuar sendo uma planta até o cara tirar ela de dentro do carro? Falar sobre medidores aleatórios, que só quem pilota um helicóptero vai entender o que está acontecendo. Mas se eles atingirem o valor máximo, o motor falha e todo mundo morre. Além disso, eu não sou nenhum expert em helicópteros. Mas não era pro vento das hélices terem feito esse carro cair? A velocidade da hélice pode chegar até 770 km/h, fazendo com que a hélice alcance uma velocidade supersônica. Então é produzido um vórtice de alta velocidade. É sério que esse cabo está segurando o carro? Não era pro carro cair e puxar todo mundo para baixo? Ou é o braço do cara que emperrou embaixo e tá segurando o carro? O engraçado é que esse carro parece se mover apenas o essencial para deixar a cena mais dramática. Cara, eu jurei que o The Rock iria descer e pegar o carro pelo capô e mandar a mulher sair pelo buraco do para-brisa. Então o Ray desceu e literalmente fez tudo sozinho, incluindo arrancar a porta do carro com as mãos, como se estivesse abrindo um pacote de Doritos. E pra completar, o carro cai e não leva o cara que estava preso junto. Isso não faz nem sentido. O cara estava literalmente embaixo do carro com o seu braço preso lá. Provavelmente faltou a grana para tirar o helicóptero de lá com o CGI. Então eles não mostram como foi feita a manobra para sair de lá. E além disso, o helicóptero atingiu o máximo daquele medidor e nada aconteceu. Mais 10 pecados por mentir para mim. Pois após o carro cair, os caras ficam dando um joinha um pro outro por no mínimo uns 30 segundos. Isso com certeza faria o motor falhar. Provavelmente o Google que está errado dizendo que temos apenas 500 mil terremotos por ano. E esse cara está falando que temos 1 milhão. Apenas para aumentar as estatísticas e tentar impressionar a audiência. Realmente, esse terremoto do Alasca foi o maior da América do Norte. Porém, ele foi de 9.2 e não 9.1. Custa pesquisar isso antes e colocar a informação correta? Tem gente que não ganha medalhas por causa de um décimo. Ou pior ainda, perde o desfile de escola de samba por causa disso. De novo, mano, a tsunami gerada pelo terremoto no Chile foi de 10 metros de altura e não 25 metros. Pra que aumentar tanto o que aconteceu, sendo que as pessoas podem procurar no Google e ver que é mentira? Olha só, eu acho que a Apple está patrocinando de leve o filme, mas não tanto, pois tem um Sony perdido ali no meio. O que será que vai acontecer nesse filme, hein? O cara prevendo que um terremoto gigante iria acontecer e já está atrasado há mais de 100 anos. Que sincronia, hein? Ainda bem que ele falou isso, né? Porque a Terra já tinha esquecido completamente que precisava dar essa balançada gigantesca. Vamos provar que a nossa teoria é real hora antes de um terremoto gigantesco acontecer. Apenas para conseguir prever com exatidão os terremotos durante o restante do filme. Cara, esse carro mal passa na entrada da garagem. Provavelmente foi o único carro que encontraram pro The Rock entrar. Ou os caras deram aquela famosa patrocinada, né? Ok, essa é a garota que acabou de fazer 18 anos e vai pra faculdade? Mas ela parece ter uns 25 já. E clichê dos pais separados, onde o cara tenta chamar a família para fazer algo, mas leva um não na cara. E ainda por cima, o filme acha que ninguém entendeu isso e faz Ray abrir uma correspondência com um aviso gigante de divórcio escrito, em vermelho, em caixa alta. Só faltou eles pausarem a cena pra gente ler o que tá escrito. Arrumando o sistema para prever terremotos com precisão momentos antes de um terremoto gigante acontecer. E galera, um terremoto de 7.1 é considerado grave, mas ele apenas causaria danos graves e grandes rachaduras no solo. Ele não conseguiria derrubar essa represa, parece ter toneladas de concreto.
Provavelmente a estrutura ficaria totalmente abalada, mas ela não iria ceder dessa maneira. Por que que esses caras estão se abraçando em vez de correr? É um terremoto, caramba, não é hora de dançar. Cara, o que que essa garota está fazendo aqui sozinha? O cara consegue correr e jogar a menina para o outro cara que estava esperando no exato local, onde nada iria desmoronar. E além disso, alguém me explica como é que esse ferro entrou dessa maneira no pé dele, sendo que ele estava correndo para frente e isso está em um ângulo totalmente estranho. Não seria mais fácil o ferro atravessar o peito do cara, se a ideia era fazer uma cena dramática? O terremoto diminui momentaneamente, para o cara mandar a menina fechar os olhos, momentos antes de ser levado por uma onda gigantesca, que leva toda a represa, menos a parte exata, onde marca que é um local seguro. A mãe da garota aparece do nada e não fala nem obrigado, que mulher mal educada. Receber a mensagem no momento exato, antes de entrar no carro, para eles poderem explicar pelo rádio para Ray o que está acontecendo, sendo que a gente já sabe. Esses filmes de desastres naturais parecem ter um padrão. A família precisa estar separada, onde o novo namorado da mulher provavelmente vai ser um babaca, porém esse cara é rico e o protagonista não. Pelo menos, esses caras tiveram mais dinheiro para fazer o cara parecer mais rico que o padrasto do filme 2012. Caramba, que situação constrangedora. O parabéns mais falso que a nota de 13 reais. E agora, eles partem por um silêncio constrangedor. Cara, já é a quarta vez que eles mostram que aconteceu um terremoto. Todo mundo já sabe que teve um terremoto. A gente entendeu da primeira vez. Esse cara vai ter problemas se ele não sabe nem amarrar um sapato. Deve ser por isso que ele ficou só olhando o último resgate sem fazer nada. O cara fala que não vai tentar tomar o lugar de pai do The Rock. E eu acho que ninguém em sã consciência tentaria. Então a Blake pergunta por que ele nunca teve filhos. Então Daniel responde que já teve e mostra a foto de um prédio. E logo depois, o cara parece se arrepender por construir vários prédios e fazer uma fortuna com isso. Meu Deus, uma limusine. Por que parece que eu já vi isso em algum lugar? Onde será que foi? Ah, lembrei. O filme forçando a barra para formar um casal que provavelmente vai ficar junto durante o filme inteiro, mesmo sem se conhecerem direito. Mostrando uma foto dos dois juntos para dizer que eles realmente eram amigos. Mas o cara não pode parar de trabalhar para sofrer a perda do amigo, pois ele fez uma grande descoberta. Cara, só existe uma equipe de reportagem em toda Los Angeles. Eu achei que eles iriam pelo menos fazer alguma ligação dessa equipe e desse professor com o Ray, mas nem isso eles fizeram. Falaram que os cientistas não sabem de tudo, mas no momento em que ela faz alguma pergunta sobre futuramente eles poderem prever os terremotos, ele revela que coincidentemente ontem eles conseguiram finalizar essa tecnologia e agora eles podem prever todos os terremotos que estão por vir, exatamente na melhor hora possível para conseguir fazer isso. Caramba, que coincidência, hein? Caramba, não foram esses dois que avisaram na entrevista? Por que que eles estavam agindo como se fosse uma surpresa? O cara fica 5 minutos explicando uma coisa e o diretor acha que ninguém entendeu o que ele falou. E faz a repórter perguntar algo mais simples, para ele apenas confirmar. A quem vamos avisar? Sério que esse cara não sabe nem tomar um café direito? Como é que ele vai sobreviver até o final do filme? Ou será que esse cara está fazendo isso para puxar papo? Se esse cara fica tão nervoso para uma entrevista de emprego, imaginem uma situação caótica, onde ele precisa tomar decisões para sobreviver. Caramba, que moleque cara de pau. Menos 5 pecados. Não seja cuzão com quem está te atendendo bem. Mais 10 pecados por causa dessa mulher que só foi colocada ali pra gente odiar ela e depois nem sentir falta quando ela morrer em algo aleatório. Casualmente, estar em um helicóptero conversando com a sua ex-mulher no momento em que o terremoto acontece. E cara, não tinha mais 3 pessoas na equipe dele? Ray estava a caminho de uma operação para ajudar no outro terremoto. Por que que ele está sozinho no helicóptero? Desespero de uma pessoa que precisa apagar o histórico rapidamente caso ela morra e alguém encontre o notebook dela. E voltamos para essa parte sem graça, que está aí só para ter alguém em São Francisco no momento do terremoto. Eu disse que essa limusine me lembrava de alguma coisa. Vamos fazer uma fuga de limusine dentro de um estacionamento, porque se fizesse na rua, ficaria parecido com o filme 2012. Todas as pessoas do estacionamento estão correndo, e eles são os únicos que estão em um carro. Com certeza teriam mais carros em movimento aqui. O chão desabando na frente do carro e formando uma rampa perfeita para o carro não cair de frente no andar de baixo. Sim, com certeza aconteceria dessa forma. Mais 30 pecados. O motorista morre apenas para a Blake ficar presa entre os bancos e mostrar que no fundo realmente esse cara é um cuzão e vai fugir no primeiro momento que puder. Ben, que conheceu Blake há 30 minutos atrás, está perto para escutar o cara pedindo ajuda e dizendo que tem uma mulher presa no estacionamento. Pedaço de concreto desmoronando para matar mais um coadjuvante, para não sobrar mais ninguém para salvar a Blake, além do cara que conheceu ela há meia hora atrás
e está disposto a arriscar a sua própria vida e a vida do seu irmão em um prédio desabando para salvar uma desconhecida. Mais 20 pecados por causa desse clichê horroroso. Ou esse cara iria fugir dali, ou iria tentar salvar ela e os três morreriam lá. Caramba, quantas pessoas essa mulher queria colocar no helicóptero? Cair de vários andares e não quebrar nada para conseguir escalar um prédio que está desmoronando. Explosão acontecendo logo que os dois se veem para adicionar um drama. O impacto desse prédio caindo não iria atrapalhar o voo do helicóptero, fazendo ele balançar? The Rock é tão forte que ele puxou aquela maca e nem sentiu que a mulher estava pendurada lá. Vamos fugir daqui, mas antes vejam essa propaganda dos nossos patrocinadores. Ah tá, com certeza você vai chegar lá a tempo de salvar a garota antes do prédio terminar de cair. Mesmo de helicóptero, levaria pelo menos 2 horas para você chegar lá. São quase 600 quilômetros, gente. Ainda bem que o macaco para levantar o carro estava separado no porta-malas, praticamente pedindo para ser usado. Convenientemente, o garoto tem um guia turístico que tem todos os locais que eles precisam ir durante o resto do filme. Até mesmo uma loja aleatória de eletrônicos, que por um milagre ainda tem linhas telefônicas funcionando. E ninguém está saqueando aquela exata loja. Mais 10 pecados. Ficar citando que a Caltech é a melhor faculdade do mundo e lá eles podem fazer o que quiserem, até mesmo hackear uma emissora de televisão, em apenas alguns minutos, para conseguir fazer uma transmissão de emergência após um terremoto, como se fosse algo tão simples. Ir para uma torre após um grande terremoto não me parece a melhor ideia do mundo. Tá certo que pode haver um tsunami após o terremoto, mas esses locais vão estar com a estrutura fragilizada, podendo cair a qualquer momento. E já vimos muitos prédios caindo nesse filme, né? Quais são as chances dessa torre estar de pé? Filme deixando bem claro que esse cara é um babaca, pra gente não sentir pena dele quando ele morrer. Cair com um helicóptero e conseguir desviar de um civil na última hora, perdendo o controle e acertando 0 pessoas enquanto o helicóptero vai parar dentro de uma loja, onde dezenas de pessoas estão saqueando o local. Mais 50 pecados por isso. É óbvio que pelo menos uma pessoa seria pega por esse helicóptero na queda. Tá bom que a primeira roupa que ele pegou iria servir, né? Não fechar a porta do carro roubado para ir roubar mais TVs no meio de um arrastão. Claro que ninguém iria pegar o carro dele. Afinal, todo mundo está sendo civilizado. Caramba, é sério que esse cara tentou roubar o The Rock? Mano, como é que alguém que está olhando pra frente não vê um buraco enorme desse? Por pura coincidência, o velhinho está usando um boné de um aeródromo local. Se fosse no Brasil, com certeza ele estaria com um daqueles bonés que você ganha de brinde no mercadinho da esquina. Caramba, como é que a filha dele sabe tanto assim sobre o trabalho do próprio pai? Será que esse cara ficava fazendo aulas de sobrevivência após o jantar em família? Bom, pelo menos serviu para algo, né? Mas eu acho bem difícil que essas pessoas que estão andando ali atrás não ficariam com inveja e tentariam roubar a caixa deles. O pessoal não está nem olhando para eles. E cara, a polícia tá bem ali atrás e tá deixando eles roubarem propriedade do governo? Não tem onde pousar, mas tem um campo de futebol inteirinho esperando para vocês pularem lá de paraquedas. Você só viu o prédio uma vez em uma revista e como ele iria ficar quando estivesse pronto. Mas provavelmente esse seria o único prédio sendo construído em toda São Francisco. Promessas vazias, parte 1. Como que você fala que vai ficar tudo ok durante um terremoto? A cidade inteira está desmoronando, está bem longe de tudo ficar ok. Ainda bem que o terremoto esperou o The Rock chegar para começar, senão ele não poderia salvar esse monte de gente antes daquele prédio cair. Promessas vazias, parte 2. Como que ele sabe que ela vai ficar bem? Há 30 minutos atrás a garota estava presa em um carro e foi largada para morrer. Eles tinham pego itens para primeiros socorros naquela caixa do caminhão de bombeiros. Mas agora, eles só arrancam um pedaço de vidro da perna do cara bem devagarinho e depois amarra com um pano sujo em cima. Tá brincando que esse barquinho aqui vai escapar de um tsunami desse tamanho. A ponte Golden Gate tem quase 70 metros de altura, galera. E o tsunami foi pelo menos a metade da altura dessa ponte. Ninguém está indo na velocidade máxima, apenas o barco do The Rock? Por que os figurantes não estão muito afim de sobreviver? Desviar de um cargueiro gigante e perder apenas o toldo do barco. Cara, e essa curva brusca não teria feito o barco virar e ser arrastado pela onda? Mostraram o babaca morrendo, só que ninguém mais lembrava desse cara mesmo. Várias pessoas paradas na praia, sendo que o alarme de tsunami já tinha tocado há algum tempo. E ainda por cima, a galera ficou olhando para a onda gigante vindo. E deixou para correr na hora que a onda chegar na praia. Não parece ser um bom plano, né? Serem atingidos por um tsunami gigantesco e não serem arrastados para fora do prédio. Essa cena aqui tem tanta CGI que parece um jogo antigo. E alguém me explica como é que eles estão conseguindo passar com esse barco em um local que era para estar cheio de escombros e corpos. Com certeza, esse motor já estaria cheio de coisas enroscadas nele. Esse cara não perde tempo, né? Ele mal consegue andar por causa do corte na perna, mas ele não perde a oportunidade de dar uns beijos.
aparecer um barco aleatório no meio de vários escombros, e esse barco ser exatamente os pais da garota que vieram atrás dela. Ter um laser funcionando após ele ter molhado, e provavelmente esse garoto teria perdido o laser na hora que aquela onda gigante entrou no prédio. Falando embaixo d'água sem perder o fôlego. Ficar perdendo tempo conversando, em vez de tirar logo as coisas da porta. Pra só tirar depois que a Blake desmaia pra poder usar o clichê de salvar ela no último momento. Mais 50 pecados por causa dessa forçação de barra. Pra ter uma cena triste e o Ray se redimir salvando sua outra filha que também estava se afogando. Atravessar as janelas como um barco, na velocidade máxima. Sem perder o controle e sem atropelar ninguém. E o barco ficou inteiro. Por que que certos veículos desses filmes precisam ser indestrutíveis? Lembra da limusine do filme 2012? Aquele carro sofreu demais na mão do protagonista. Em vez de engatar a ré no barco e sair pelo buraco que entrou, escolhe sair pelo lado mais longo com o prédio desmoronando, para escapar no último segundo. Desistir de salvar a garota, para 5 segundos depois tentar de novo e dar certo. Não era melhor ter mandado a Blake ir para esse morro logo? Afinal, parece que o tsunami não afetou nada naquela área ali. Tá brincando que tu achou isso aí, sendo que o colar tava no pescoço da Blake o tempo inteiro. Se esse colar não caiu durante toda aquela água entrando no prédio, por que que ele iria cair no barco? Nossa, cacete, tá ruim. Eu tenho um probleminha. São iguais ou maiores. A gente tá fudido! Já estamos recebendo informações. Entramos. Hackerman, he's the most powerful hacker of all time. Acelera muito! Como pode acelerar muito? Acelera, acelera muito! Nossa Senhora Aparecida, vai! Passamos, caralho! Passamos, senhor! Eita porra do caralho! Agora fodeu, filha da puta! Fala galera, esse foi Tudo Errado com Terremoto, a Falha de San Andreas. Vocês pediram bastante por esse vídeo nos comentários. Eu espero que vocês tenham gostado de eu ter encaixado ele no novo quadro do canal. Não esqueçam de deixar o seu like e também de inscrever-se no canal e ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos aqui no Derrotando Filmes. Muito obrigado por assistir e até o próximo.